Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. E o vídeo de hoje, minha gente, hoje é 24 de junho, São João, né? E hoje, minha gente, a gente vai fazer, se reunir a família aqui, acender uma fogueirinha, né? No São João, vamos fazer uma festinha de São João bem simplesinha, com a família reunida mesmo. Uma coisa muito simples, só pra estar a família reunida, só a gente e a família mesmo. E aí eu vou compartilhar pra vocês. Já tô iniciando esse vídeo agora pela manhã. Vou começar esse vídeo aqui porque tenho que dar uma organizada aqui na casa, né? Dar uma ajeitadinha na casa aqui por cima. E também, gente, vou mostrar pra vocês aqui as comprinhas que eu fiz ontem, né? De verduras e frutas. E também vou compartilhar também aí quando chegar mais pra perto da hora de organizar. Dar uma organizadinha, vou colocar a mesa lá na garagem, né? Pra colocar as comidinhas. Milho, mungunzá, né? Que aqui cada quem se reúne ficou com um prato pra trazer. E aí eu vou mostrar pra vocês aqui o nosso dia e um pouquinho da nossa noite aqui em família, tá bom? Desse São João. Vamos acender fogueira, vamos assar milho. Então eu vou compartilhar tudo com vocês. Tô muito empolgada, né? Pra esse momento. Que é um momento assim em família, né, minha gente? Que é difícil a gente fazer. Então, vamos fazer hoje, né, esse ano, pra estarmos reunidos aqui com a família. Mas é isso, eu vou compartilhar tudo aqui com vocês. Já vou iniciar aqui o vídeo organizando a casa, que precisa dar aquela organizada. Arrumando as comprinhas da semana, né, que tá ali na sacola, ó, ali junto do buffet. E dando aquela organizada básica na casa. E aí eu tenho até que lavar meu cabelo, que tá bem sujo, minha gente. Não parece, mas tá bem sujo, oleoso. 8 dias que eu não lavo o cabelo, minha gente. Não fico esse tempo sem lavar, mas porém nesse frio que tá aqui, ó, tá até de blusa de frio. Não tive coragem de lavar durante essa semana, mas hoje tenho que lavar, dar uma ajeitadinha. E aí eu vou compartilhando tudinho com vocês aqui, tá bom? Então aproveita para se inscrever aí no nosso canal, deixa o seu like que é muito, muito importante pra mim. E me siga lá pelo Instagram, minha gente, que eu sempre tô aparecendo por lá. E lá tem coisas que eu solto lá e aqui eu não gravo pra cá, tá bom? Gravo direto lá pro Instagram, que é mais rápido. Então é isso, né? Chega de falar e vamos pro vídeo. Por aqui, meninas, tá assim. Precisa passar um paninho no chão, tirar a baguncinha aqui da bancada, né? Organizar, né? Só aquela organização mesmo. Hoje eu não vou fazer faxina, até porque não tem como fazer faxina, né, minha gente? Quando a gente faz coisas... algum evento em casa, suja do mesmo jeito, porque as pessoas ficam pra dentro e pra fora, então suja. Vou fazer só aquela manutenção básica mesmo, pra deixar a casa organizadinha, limpinha, ó, limpar ali o fogão, louça, o esposo lavou, só tem do café, alguns copinhos. Vou tirar aquela bagunça dali. E, ó, as comprinhas tá aqui também, vou higienizar o que tem que higienizar, guardar na geladeira. O banheiro, vou dar uma lavadinha só no piso, no vaso e a pia. Só nisso, tá? As paredes não vou lavar hoje, só aquela manutenção. E aí, ó, o Arrasa Gabriel tá assim, ainda não arrumei o cama, vou arrumar. Dá aquela manutenção na casa toda, né? Deixar arrumadinho. Ó, precisa forrar aqui minha cama. E aqui a sala tá desse jeito, ó, o Gabriel tá ali assistindo. E aí eu vou fazer aquela limpeza básica de manutenção e organização. Compartilho com vocês e depois venho ajeitando meu cabelo, né? Vou lavar e escovar ele, né? Deixar hidratadinho. Então, simbora. Bora aí pra mais um vídeo. Espero que vocês gostem. Tô gravando com muito, muito carinho. Então, comenta muito nesse vídeo. Deixe seu like pra estar me ajudando, tá bom? Então, simbora aí pra mais um vídeo.
Meninas, tô eu aqui finalizando a limpeza da casa. Já passei pano aqui, ó, na sala, já desci o sofá. Falta só arrumar ali e organizar, né, as coisas no lugar. Tá tudo limpinho, falta só o piso mesmo. Já passei pano nos quartos, tanto no de Gabriel como no meu, ó. O ventilador botei aqui pra secar, né, porque hoje como tá friozinho, demora um pouquinho pra secar. E aí já passei pano nos quartos. Aqui a sala passei pano também, falta só organizar o sofá, a mesinha ali de centro. E agora eu vou passar pano aqui, ó, na sala de jantar e na cozinha. E aí depois eu vou lá no banheiro dar uma limpada no banheiro por cima, tá bom? Estamos já finalizando. Não tô mostrando detalhado agora o final, porque ainda tem muita coisa pra me gravar pra vocês. E o foco hoje é a nossa festinha junina, né? De São João, então quero mostrar tudo pra vocês aí. Então vou fazendo um vlogzinho por cima de tudo que eu vou fazendo aqui durante o meu dia. Pronto, meninas, banheirinho limpinho e cheiroso. Como eu falei, lavei só o sanitário, a pia e o chão, né? As paredes eu não lavei, mas tá limpinho e cheiroso. Não coloquei tapete, minha gente, porque só é pra molhar mesmo. Só coloca pra sujar, porque a gente toma banho, aí vai ser essa correria, né? E aí molha o tapete. Então deixei só aqui pra quando sair do banheiro. Coloquei uma toalhinha limpa aqui pra secar as mãos. E o banheiro tá limpinho, né? Tudo muito simples, mas não vou botar tanta coisa porque vocês sabem. O quarto tá limpinho, ó, de Gabriel. Tudo limpinho. Aqui a cozinha também, olha só, bancada limpinha, piso limpinho, minha gente, da cozinha. As comprinhas daqui de frutas que eu vou lavar e guardar. Ó, já desci as banquetas, tá tudo limpinho aqui a bancada. Aqui também, no pote tirei pra lavar daqui o outro. E aí eu vou tá lavando, depois boto aqui. A mesa tá limpinha, que essa mesa vai lá pra garagem depois, que mais tarde, né? À noite, que aí a gente vai arrumar e colocar os pratos aqui. E olha só, quarto limpinho. Aqui também a sala já finalizei. Gabriel tá ali assistindo. Tudo limpinho por aqui. Aí agora, minha gente, eu vou guardar aqui as verduras, fruta e verdura, né? Lavar pra guardar.
Meninas, olha só, vou organizar aqui as comprinhas, né? A feira da semana. Mostrar pra vocês, higienizar e guardar logo. A casa tá limpinha, já preparei almoço, a gente vai almoçar agora, ó. A casa tá limpinha, graças a Deus, minha gente, porque foi aí por cima de tudo que eu fiz essa limpeza, viu? Já é meio-dia e eu vou almoçar agora. Vou guardar essas compras, depois eu vou lavar meu cabelo pra ajeitar. E aí à tarde só vou organizar, né? Botar a mesa lá pra fora, já deixar tudo no jeito. Vou colocar umas bandeirolinhas lá na garagem também, pra entrar no clima, né? E simbora, vou agora organizar aqui as compras. Já vou logo mostrando rapidinho pra vocês. Eu comprei 2 pacotes de bolacha. Dessa aqui, ó, rosquinha. Eu peguei de chocolate e peguei uma de coco. Que aqui, minha gente, Gabriel ama essas bolachas. Eu peguei, ó, 2 pacotinhos logo. Aqui tem feijão, ó. Aqui tem 2 kg de feijão. Eu compro por quilo, né, ó. Ele é bem novinho. 2 kg de feijão. Aqui tá as uvas, ó. Meio quilo de uva. Eu vou estar lavando agora e guardando. A banana. Peguei uma dúzia de banana, que já amadureceu, porque ficou na sacola, vocês sabem, né? Peguei verde. E aí, de ontem pra hoje, ficou aqui na sacola amarrada, já amadureceu. E aí, ó, mas estão bem bonitinhas. Peguei uma dúzia de banana. Aqui tem uma touquinha de maçã, com 6 maçãs. Peguei um melão também. Ó, peguei um melão. Aqui tem o que mais? Uma touquinha de beterraba. Peguei uma cabecinha de alho. Essa touquinha aqui de pimentinha de cheiro. Tem alguma coisa ali que já tá ficando estragada, porque... Olha só, não. Acho que deve ter sido da carne que tava aqui dentro. E aqui tem uma sacola de batata, minha gente. Batata doce, ó. Aí eu vou estar lavando também, guardando. E foram essas comprinhas da semana, né? Não comprei cebola, batatinha, cenoura, porque ela ainda tem. Sobrou bastante da semana passada, então só eu compro mesmo que já tá faltando, né? O que faltou. E essas foram as comprinhas da semana de frutinhas e verdura. E os pacotinhos de biscoito. Ah, também peguei carne. Um peito de frango com osso. E peguei 1 kg de carne. E olha só, minha gente, peguei 1 kg dessa carne aqui. Eu disse que era costela, mas não é não. É a parte só da carne mesmo, pra fazer. Eu gosto de fazer ela cozida e gosto de fazer tipo um bifezinho, né? Sequinho. Fica uma delícia. Aí eu peguei 1 kg. E aqui tem um peito de frango com osso. Aquele peito com osso, a parte do peito com osso. Daqui aí eu vou também estar cortando, deixando tudo preparadinho na geladeira, tudo certinho pra semana, né? Vou ver se eu tenho tempo de fazer isso. Mas agora eu vou higienizar isso aqui e guardar. Já lavei aqui, coloquei em cima desse pano de prato para escoar a água. Quando seca eu guardo. As outras que tinha que guardar, já guardei. Ó, as bananas botei ali, as verdurinhas botei na geladeira. Agora eu vou cortar essa carne, o peito de frango, ó. Vou cortar a carne, né? E o peito de frango deixar tudo cortadinho. Gente, essa mancha aí foi que eu pintei o cabelo de minha mãe. E aí
manchou, né? Mas, como eu tava falando, vou cortar toda a carne, deixando em vasilha separada. Não vou temperar, vou deixar só cortadinha e vou levar ao freezer. E aí, na semana, eu tiro e tempero, porque hoje tá muito corrido. Então, eu vou cortar aqui e aí, depois volto pra vocês e mostro como ficou separado. Prontinho, meninas, olha só. As carnes, aqui tá os frangos, aquele peito, minha gente, não rendeu quase nada. Aqui tá a parte com osso e a parte da carne também, do filé, né? E aqui ficou a carne, ó, tá toda cortadinha, e lavei, vou botar no congelador. E aí na semana eu tempero quando eu tiver um tempinho, porque hoje tá corrido, viu? Prontinho, limpei a pia, aí ali ficou as partes da gordura, que eu separei pra jogar fora. E é isso, depois você vai guardar isso aqui. Aí eu volto com vocês agora, ajeitando o cabelo. Vou almoçar, eu vou lavar o cabelo, depois vou secar, né? Não vou fazer muita coisa não, porque hoje o tempinho tá de chuva. Mas como é praticamente dentro de casa, né? Vou dar uma ajeitadinha no cabelo pra ficar mais arrumadinha. E é isso, aí eu volto com vocês arrumando o cabelo agora. Meninas, forrei aqui a mesa. Trouxe a mesa pra cá, né? Vocês viram? Vou botar aqui na garagem. Forrei aqui com essa toalha de mesa que minha mãe trouxe, que ela tem essa toalha de mesa, né? E aí bem estampada. E aí eu forrei a mesa. E queria botar um pano de fundo aqui. Mas eu não tenho, gente. A única que eu tenho é essa aqui, ó. Esse azul. Para colocar de pano de fundo. Eu não sei se eu coloco. E para colocar também tem que colocar alguma coisa para segurar ela aqui. Uns preguinhos. E aí eu vou ver se eu coloco ou deixo sem mesmo. E aí eu vou decidir isso, se eu vou colocar o fundo aqui, né? Essa toalha de fundo. E vou fazer o quê, minha gente? Vou colocar as bandeirolas aqui, ó. Na garagem, espalhar, né? Que eu comprei, ó. Mandei o esposo comprar. E aí eu vou colocar elas aqui na garagem. Já vou deixar a mesa no lugar, forradinha, dar uma limpada na garagem. Já limpei, mas vou limpar novamente. E aí, à noite, a gente só coloca os pratos aqui em cima.
Olha só, meninas, que eu inventei aqui. Peguei essa toalha minha, coloquei. E peguei aqui minha mãe trouxe, coloquei como um painelzinho de fundo, né? Que São João é isso, né? Tudo é fruta, que vem relacionada a fruta, cores, flores. E aí, botei esse painelzinho de fundo. Ficou simplesinho, minha gente. Mas, importante tá arrumadinho pra tirar foto. Depois, aqui na mesa vem as comidas. E aqui em cima ficou assim, ó. Eu comprei o pacotinho, um pacotinho só, que vinha com 10 metros. E acabou que não deu pra fazer muita coisa. Mas aí, eu improvisei e fiz aqui o que deu. E aí, ficou assim, por enquanto. Meninas, coloquei o milho pra cozinhar, pra gente colocar na mesa. Eu separei uns ali, botei na pressão pra cozinhar. Tem uns aqui que eu descasquei, ó. Botei aqui, que aí eu vou deixar esses aqui. E os outros que é pra assar, eu vou descascar e botar aqui nessa vasilha. Essa vasilha já reservei, porque eu vou colocar o quê, meu Deus, aqui? Tem a pipoca que eu vou colocar, mas eu vou colocar na bandeja. E aqui eu vou colocar o milho cozinhado. E aqui tem essa sacola de milho, ó, milho verde, pra assar. Minha sogra levou uma sacola também, pra ela refazer canjica. Acho que é canjica que ela vai fazer. E ela levou uma sacola. Aí tem esse aqui pra assar. Separei aqueles ali pra cozinhar. E vou levar aqui pra garagem, ó. Meu sogro tá montando a fogueira lá, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha só. Ele tá montando a fogueira ali, minha gente, ó. Que vai ser ali. É uma fogueira enorme. E aqui tá assim, ó. Vou deixar assim mesmo. Aí aqui vem só os pratos, né? De comida. Vai ficar simplesinho assim mesmo. Essa baguncinha vai ser daqui, esse sapato. E o som, meu esposo vai ver onde coloca ele. Mas é isso. Se organizando por aqui. 2000 anos depois. Meus amores, estou aqui prontinha, ó, toda caipira. Fiz essa desenho aqui, né? Eu não sei o nome. As bolinhas aqui, pra ficar caipirinha também. E tô toda no clima de São João, minha gente. Ó, fiz essa trancinha. Esse lacinho foi eu que fiz também, ó. Eu quem fiz. E fica assim, ó. Simples, mas arrumadinha no clima de São João. Aí eu botei essa blusinha que eu comprei na Shein, que eu mostrei pra vocês. E tô de calça, minha gente, calça jeans, ó. Nem sandália eu botei, como é em casa mesmo, ó, tô com sandália havaiana mesmo. E é isso. E aí eu vou gravar pra vocês, gente, vai botar as comidas na mesa daqui a pouco. E eu mostro pra vocês, tá bom? Então daqui a pouco eu volto. Vai, Manu, dançar, vem! Garro, Nicolas! Vai dançar! Agarra o Nico, vai pra dançar forró. Vai, mamãe, dança forró com a Manu. Vai, Manu, sabe dançar agarra, não? Pega na mão da Manu, vai. Isso. Hã? Aqui, ó, da bolsa. Bota na bolsa.
Vai pra onde? Ele é bonito, vai. Voou nada. Ela tá focada, cara. Ela tá focada. Ah, não. Não voou nada. É, ele tem força de levantar. É, vai impressionar aí. Eu ia te pedir pra ficar aqui. Eu não faria Meus amores, já me desmontei aqui, ó. Tirei aqui as tranças agora, minha gente, vai dar 11 horas da noite. E ali só tá a família mesmo, só resenhando e curtindo. Eu já comemos bastante, olha minha pança, viu? Tá cheia, graças a Deus, ainda sobrou bastante comida ali. E eu tô aqui, minha gente, ó, morrendo de sono. O cabelo como é que fica, ó. Uma da trança. Todo marcadinho. E é isso. Vou ali plantar o povo. Tá só resenhando com o somzinho ligado. Acho que vocês estão vendo aí de fundo. Eu vou lá sentar um pouquinho, curtir um pouquinho. Tô gravando muito não, gravei só no início pra vocês. Mas tô gravando muito não, que a gente só tá só comendo e conversando mesmo. Mas é isso, compartilhando um pouquinho do nosso momento com vocês. Olha só como é a situação. Tô desse jeito. Já botei uma blusa, que ali fora tá muito, muito frio. E já tirei aqui a trança, ó. As tranças, né? Mas meu cabelo eu gostei. Só fica marcadinho, ó. A da trança. E é isso, minha gente. Gravei um pouquinho aí do São João pra você, né? Do nosso A Noite de São João.